Pessoal, aqui é o Lucas. Oi, mamatinha, você quem fala? É, não sou mais o Rodinho Weasley. Não é mais o Ronaldinho Weasley. Eu sou Lili, Hermione Lilica Granja. Hermione Lilica Granja, é. Exatamente. Que a Lilica é o cérebro do nosso canal. A Lilica é o cérebro do canal, vocês sabem disso, né, galera? Então, tudo. Estamos aqui de volta para mais um episódio de Lego Harry Potter na nossa maratona. E bora lá da continuidade, tá? Nós já estamos aqui no terceiro e último ano, terceiro ano aqui do jogo, né? Que no caso é o sétimo. E nós não estamos na escola, por quê? Porque Hogwarts agora finalmente ficou segura, tá? Sem nós por lá, Hogwarts não, agora é segura. Agora tá totalmente não segura. Não, agora até... ela é segura. Deixa eu arrumar esse microfone aqui. Não, entra aqui, ó. Tem que entrar na casinha, tá. Na cabana. Vamos entrar. Calma, você tem que fazer essas coisas aqui. Tudo bem, vamos lá atrás do Ron. Vem, Ron tava nervosinho. Ele tá vem bravo. Aqui, faz as coisas aqui, ó. Ele tá bravo por questões de... De Horcrux. É. Muito fácil, Hermione. Essa você acerta, né? Hermione Lilica Granja. E aí, Hermione Granjas? O Xenófilo. Casamento, quem é esse aí? É o pai da... Não, o pai ah, da... pai da Luna? É. Ah, pai da Luna. E aqui? Aqui quem que é? Aqui tem que ser... Qual que é um de nós? É o mapa do Maroto? É o mapa. The Marauder's Map. É o mapa do Maroto. A gente vai ver quem tá rolando em Hogwarts. O que tá rolando em Hogwarts? Ah, tem uns pezinhos quadrados andando quem ali. Quem que é? Ah, tamo com a Gina agora. Mas é... Ah, vamos lá, vem comigo. Quem que você é? Que, o Neville, aquele ali? É que é o Neville? Acho que eu sou o Neville. Não sei, vamos, vem comigo. Nossa, vamos nessa. Que loucura. Vamos, Gina, me acompanhe. Você é eu muito eu lenta. Acho que no fim das contas o... Ah, mapa do Maroto. Peraí, a gente tem que fazer alguma coisa aqui, ó. Pera. É, puxa aí. Acho que não é... Não. Não, mas não. É aqui. Ah, cheguemos. Pronto, deu certo. Ah, a gente vai acessar a escola pelo mapa do Maroto. A gente consegue acessar a escola pelo mapa do Maroto. Caso necessite. E aqui eu vou aparatar. Você foi pra Londres. Fui pra Londres. Num táxi? Não. Do lado. Tem um negócio da Hermione Granja ali, ó. Cadê? Aqui, aqui. Aqui, ali. Aqui, ó. Aqui, ô Hermione Granja, por favor. Faça suas coisas aí. Que parte é essa que eu não tô lembrando? Não tô também. O que, que é aqui? Ué? É um aparador de novo. Pra voltar pra lá. Ok, tipo, a gente liberou o aparador agora. Tipo, aqui essa cabana, ela meio que vai levar a gente pros lugares que a gente quer ir, entendeu? Ah, o rádio que o Rony fica ouvindo as má notícias. As informações. The bad news. Então não vamos nessa. Vamos sair da cabana, porque eu acho que não é aqui na cabana. A cabana ela vai servir meio que como um ponto pra gente fazer Sim. as coisas. Do jeito é, então eu vou então, aqui. Vamos aqui, ó. Vamos seguir o tio sem cabeça. Ele sumiu. Vou fazer meu negócio aqui antes. Faz aí. Vamos lá, Lilica Granja. Você consegue. Por que ela tem uma roda? Não sei, ela sempre tira uma roda, né? Ela tira uma roda. Não sei por quê. Ah, precisava fazer isso de qualquer jeito, ó. Porque a gente não podia fazer isso, os balão. Os balão podem. Os balão podem. Os Vai, balão montei podem aí, tudo. Harry Lucas Potters. Se eu tomar o controle de Harry Lucas Potter, eu monto. Um aparador. Um aparador, de novo. Que a seta tá apontando. É esse aparador que a gente tem que pegar agora. Segura o negócio, agora que eu vi. Que nariz. O Rony, que bom que ele não viu. Tô bravo. Que isso, véi? Ele jogou a Horcrux pro Harry Potter. Agora ele vai levar a Horcrux. Ele vai levar a Horcrux. Nossa. Estamos naquela vilazinha, lembra aquela vilazinha? Daquela véia louca. O Harry Potter, ele é tudo engraçadinho, né? Pessoal cheio das ideias, né? Sim. Vamos lá, ô. Ele ficou bravo com você, Hermione. Olha os ratão, mano. Nossa, Nossa senhora. Enfim, vamos lá. O que, que a gente tem que fazer aqui? Faz... B. Tô lendo a história. Ah, você tá lendo as escrituras ali. Ô, Hermione, você é muito inteligente, Hermione. Eu sei. Caramba, Hermione, mas é muita inteligência, ela Hermione. Ela é Nossa, é muita inteligência.
Vem ele aqui. Ele quer assim. Quebrei ali o negócio. Estou montando. Vamos montar. Aqui essa parte da vila é aquela parte que tem aquela velha, maledicente, não é? Na verdade não é a velha. Que na verdade não é a velha, é o velho. Aqui tem que ser você de novo, Hermione. Vai ali, por favor, não fazer é a velha, as leituras. É outra coisa, depois a gente vai descobrir. Ah, ele ia fazer as leituras. Ah, licença, indo. Peraí, deixa eu usar o aqua aqui pra apagar esse foguinho, que eu não gosto de foguinho. Não gosto de foguinho, mano. Não tinha nada aí também, Lilica? Não. Então, vamos pra cá. Aqui precisaria do Ron pra pegar a luz. Então, é free play, provavelmente. Aquela questão ali. Peraí. Muda pra vermelha. Tá frio lá, hein? Tá igual aqui. Tá frio. Gente, tá frio. Gente, vocês não tem noção quanto tá frio isso aqui. Tá frio hoje. Hoje tá frio. Hoje o negócio tá bruto. 4 graus, gente. 2 graus de noite. Ai, tá bruto. Monta. Tô até de cachecolzinho aqui. Oi, Mione! Larga de ser atrapalhada. Eu vou estar me esquentando. Tá frio. Ah, pra derreter a neve ali, ó. Nossa. Agora deixa eu ler. Sensacional. Lê aí pra nós, Hermione. Não é esse também, amor. Não é o que. Não é esse também? Agora que eu percebi que ele tá no cemitério, eu tô lendo o túmulo. Você tá lendo o túmulo, sim. Agora que você percebeu, sério? Eu esqueci desse pedaço. Sério mesmo? Ô, Harry Potter, muda aí. Fica com vingar de um Levi-Vossa aí, vai. Ó, aqui, tem mais aqui, um. Monta aqui. Harry Potter, monta aqui um negócio. Harry Potter. Obrigado. O que tinha embaixo? Tem coisinhas pra montar embaixo. Um barrilzinho. Sal. Ai, pra salga. Gelo. Ai, meu Deus. Será que é esse? Olha aí, Hermione. Não. Ô, mas... Hermione! Dá uma notícia boa aí pra nós, uma vez na vida. Menina chata, velho. Só sabia falar que a gente foi mal na prova e... Aqui tem coisas. Caixa Weasley, não podemos fazer nada. Precisaria do... Que tá ali todo... Todo. Vem aqui, ó. Deixa esse comigo que eu tenho que ser um pouco útil aqui também. Eu fico com o zaclinho, brilha. Vamos pra esse lado aqui, ó. Aqui não tem nada ainda. Não passa ali por enquanto. Vem comigo. Então vamos voltar pra lá, então. Harry Lucas Potter nas investigação. Harry Lucas Potter. Olha. Harry Lucas Potter. Ah, não, ali é magia negra. Harry Lucas Potter nas investigação. Harry Lucas Potter. Ai, tem alguém preso ali. É o Harry Lucas Potter. Ah, que uma florzinha. Não, uma florzinha. Tem um último túmulo aqui, ó. E esse túmulo aqui? Aqui, ó. Você tem que tirar as coisas daqui, ô Hermione. Vai lá. Tá. Então só pode ser esse, né? Porque tem que ser o último, né? Harry Lucas Potter nas investigação. Que é a musiquinha de investigação do Harry Potter. Ah, um sacador gigante, preciso de um. Eu preciso de um sacador mais potente. É. Buscar minha pra juba. Cuidar dessa juba aí, tem que ser mesmo. Tem que ser aqui, Hermione. Ah, será que ia ser pro free play esse negócio aqui do Harry Lucas Potter? Pode aqui? Pode ser que seja pra lá, pra outra parte, porque né? Não tô a gente nada. Descobrir. Harry Lucas Potter, ah, nas investigações. Achei, aí ó, o símbolo. O símbolo. Das relíquias. Lá, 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 lá. Cadê você, Harry Potter? Ah, papai e mamãe. Ai. Papai e mamãe. Tá. Avada Kedavra. Ô, Voldo. Kedavra. Ah, que bonitinha. Ela fez umas florzinhas ali pra... Ai, a véia. Ah, chegou a véia. Aí, ó. Quem que é a véia, de verdade? Segue eu aqui. A véia não consegue nem andar. Porque não é uma véia, né? Ela é outra coisa. Ela é uma coisa esquisita. Mas daí eles também não conseguem dar. Ai, mamãe, não. Deixa eu lhe ajudar, velho. É felicidade, né? Esse povo lá no Harry Potter tem uma dificuldade em lavar a escola dele, né? Eles têm uma dificuldade em limpar a casa também ali. É, nossa, tá muito grande. Assim. E deu ruim. Vai lá, Harry Lucas Potter. E vamos lá. Vamos ver as tretas que estão rolando por aqui. Tá, eu que matei uma aranha, que tinha ali pra matar. O que mais tem pra gente fazer? Aqui, tem um cadeado pra quebrar, dá licença. Não, peguei magia errada. Precisa, meu amor, só, o pessoal quer falar pra gente, tem só... Eu sei, mas às vezes não funciona, às vezes ele embaça, então... Você tem que mirar, aí ele mirar, troca sozinho. Daí ele vai, Batilda backshot. Então, vamos lá, augmenting. É a Batilda que tá aqui. Batilda? Que Batilda? Que não é a Batilda, a véia. Ah, apagou. Pra apagar aqui. Elementar, né, meu cara? Elementar. Vai sair mais coisa. Nossa, véio. Senhora! O forno deu uma vomitada louca aí, hein? Que é isso? É uma dentadura. Isso é uma dentadura. Ok. Afastou a aranha? Será que vai comer os livros, é isso?
Por isso que eu quero essas dentaduras. Tem que seguir ela lá pra cima. Pareceu bastante justo esse negócio do dente. Ah, tá. Né? Pareceu bastante justo. Um dente faz uma dentadura pra comer os livros. Você não pode tirar o livro, não. Não, né? Por que? Você pode fazer dentadura? Do jeito mais da hora. Pra que fazer do jeito mais, você pode fazer do jeito da hora. Exatamente. É a lição que você aprende com o Lego Harry Potter. Ah, e a véia? Na verdade, é a Nagini. É a Nagini. Ou é a Nagini? Não sei. Não sei como eles falam o nome. Acho que é Nagini, não é? Deve descer. Meu Deus. Mata essa cobra horrorosa! Agora eu entrei no modo Berserk de novo. É hora de matar cobra. Ai! Sai daí, meu. Larga essa atrapalhada. Olha, precisa do óculos ali, ó. Você não perdeu aqui, o óculos. Aqui, ó. Aqui eu só preciso disso. Ai, aqui eu tô girar. Ô, Nagini. Quer uma porradinha na sua cabeça, sua cobra idiota? Então vamos lá. Lucas, desvia. Ai, oi, Mione. Se a senhora não me atrapalhar, a senhora chuta. Então vamos, boa, vai. Não cruza com o meu caminho que eu tenho que desviar dos venenos. Aqui, ó, vamos lá. Lucas, gira. Ai. Tchau, Nagini. Porrada na tua cabeça. Foge daí, Hermione. Larga essa atrapalhada. Deixa eu girar de novo. Vai, tá com a cabeça. Tá loucona. Tá loucona. Ah, ela engoliu. Agora. Foge. Não, a gente jogou a briga pra um cômodo mais pra trás. Peraí. Sai daqui. Ali, ó. Lucas. Vai. Girando a cabeça. Ai, por que você tá andando? Ah, porque você que tá controlando. Vai. É. Boa. Opa, nossa. Deixa eu pegar. Vem na hora que ela me matou, né? Atacar, pega aí, mamão. Peguei já. Vai. Ah, filha da mãe de cobra. O outro tem que chamar atenção, ó. Eu tô chamando atenção. Vai lá. Tá. Ô, Hermione Granja. A senhora faz com a direita aí, Hermione Granja. Obrigado. Deu certo. Harry Potter desvia bolo na cara, vai. Vai, Hermione Granja. Não, aqui, tá aqui. Boa! Foi aí, ó. Ficou cega. Ficou. Ai, tá com a mão. Ela tá meio bolada, não tá? Montei pra nós. Ai, mamãe do céu, só você mesmo. Nagini tá meio bolada, ah, gente. Ah, em mim. Mas deu certo, pega aí. Agora deixa eu pegar o marretão. Tem que ser o Harry Potter que tem que vencer essa batalha. Nossa, sai dela, mano. Eu não sei onde tem que ir. Eu tô passando aqui no final. Pronto. Marreta biônica do Chapolin. Olha, tem um bagulho ali, ó. É a marreta biônica do Chapolin. Agora é a hora de... Olha, é o... X, tudo. E agora eu pego e... Vai, tacar vai Harry Potter, e taca ela longe. E foi um pro último cômodo da batalha. Aqui batalha a gente tem um pouco contra menos espaço. Nagini. Ou Nagini, eu não sei. Ou é... Ana. Ana. Boa, na cabeça, salvei você, Hermione. Mas eu assisto tanto Harry Potter, eu às vezes esqueço as coisas. As pronúncias tudo. Vamos tacar um peixinho nela, que tá do peixinho, serviu pra uma boa causa. Peixinho, pode ter. Cadê o peixinho? Cadê a bagulha? Aqui, ó. Você que pegou? Foi. Então vai lá, Foi. Boa! Aí, calma, abajur. Agora eu pego o abajur. Nagini, toma um abajur de presente pra você, minha filha. E comeu. E... Ah, joguei ela da escada. Ai, deve ter matado ela já, por quê? Devia. Por quê? Porque ela é má. Não, só por isso. Mamô, ela é má. Spoiler. Vamos assistir a série. Boa, Hermione. Vai, Harry. Boa, fugiram da hora. Fugiram bonito, fugiram sensacional. E completamos mais um nível aqui de Lego Harry Potter matando. Tretando com a Nagini, né? Tá tretando, porque a morte dela vai ser mais pra frente. Mas é isso, galera. Se vocês gostaram, deixa aquele like, uma nota maravilhosa embaixo. A gente se vê no próximo episódio. Falou, gente. E fui. Tchau, galera. Um grande beijo. Até o próximo vídeo. Esquece de seguir a gente nas redes sociais, assistir o seu do vídeo. E também de se inscrever no canal, caso ainda não seja inscrito. E tchau, gente.